tarde, gurizada. Tudo bem com vocês? Boto eu, começando mais um vídeo. Atrasado pro trabalho, fico passando no posto, esqueci de passar ontem na reserva. Em seguida eu faço isso. Ando na reserva, tá, vou abastecer. Vou lá naquele posto. Aí eu passo o posto e não abasteço. O cara acaba ficando sem gasolina por esquecer de abastecer. E agora, né, querendo ir pegar a estrada e tudo mais. Até eu tava olhando meus pneus. Tanto da frente quanto de trás já tá na hora de trocar. Principalmente o da frente, que já tá chegando na marquinha do TWI ali. Na cidade, dá pra rodar um tempinho ainda. Acho que pra estrada, se for dar uma freada forte e tal, já não vai segurar muito. Na chuva também aqui na cidade, né? Aí, bom, tá na hora de trocar antes que chegue no limite do pneu ali do TWI e fique perigoso o pneu. Aí eu tava olhando os pneus, né? Bastante gente me recomendando o Pirelli, o Pilot Road 2, quanto o 5. Do 2 pro 5 tem uma diferença bem grande de valor. Dá quase 700 contos de diferença que eu andei pesquisando. Que é o... Ei, passando no vermelho, amigo? Passando pro 5 com 700 com diferença por aí. O 2 eu sei que eles deram uma modificada, então ele melhorou bastante. Até meu tio, que tem uma Hayabusa, ele põe o 2. Ele não curtiu o 5. Vai pro lado, não vai pro lado. Decisão. Aí, pela... Eu andei vendo outras pessoas também. Elogiou bastante o 2, mais que o 5. O 5 é mais macio, né? Ele é bom pra quem pega estrada e anda bem forte. Eu já não ando muito forte e ando muito na cidade, então um pneu muito macio vai me gastar muito rápido, não vai me valer a pena. Na estrada eu seria diferente. Então acho que eu vou acabar indo pro 2 mesmo. O 2 tem um bom escoamento para chuva. O 5 também tem, mas pelo que eu dei vendo, o escoamento de água da chuva para andar no molhado, o 2 é melhor. Então tô achando que eu vou acabar pegando ele. Se vocês souberem outro pneu aí bom para quem anda mais na cidade aí, porque dentro da MT calça 120 na frente, 180 atrás, aí vocês me deixam uma dica aí nos comentários. Outra coisa que eu pedi pra você é pra deixar o like aí, se inscrever. Tem muita gente que não é inscrito, ou que é inscrito não deixa o like. Então dá uma forcinha. Pera aí, passa em todo o sinal vermelho e você chega atrasado. É, acabação. Tô pensando também em pegar um capacete final do ano. Eu andei vendo aquele, o Dart, que vai lançando agora, já botaram umas promoção não, umas meia foto dele, pra deixar aquele meio mistério no site da Norisk. Eu achei a fuder, porque deu pra ver nas fotos, nos videozinhos curtos que eles põem. Ele me lembra aqueles capacetes da Simpson e aqueles Bandit, que é um capacete que eu sempre curti. Só que importado é uma paulada, dois contos pra trazer pra cá pro Brasil. É quase um de corrida. Sete ideias. Oito ideias. Tá arrasado já. De vergonha de ficar falando na sinaleira. O cara com o melhor atravessado, achando que eu sou louco. Tudo bem que eu tô com a câmera, ele deve já. Tá gravando. E
E eu acho isso aí, gurizada. Me deixa a dica aí de pneu de vocês. Eu tô precisando meio urgente de pneu, porque não tô muito afim de me matar. E dá sinal e corta. E falou, gurizada. Se cuida.